Pode, tudo ele faz, somente.
somente confie e descanse o coração do Senhor, porque tudo Ele fará, maravilhas e milagres. Ter filhos, e esse era o meu maior desespero. Eu tinha o meu marido, mas eu era louca, seca por dentro, enquanto a sua outra esposa podia lhe dar quantos filhos ele quisesse. Eu estava desesperada, angustiada, eu só vivia chorando pelos cantos. A minha vida estava acabada, eu não aguentava mais tanto sofrimento. Nessa época, uma mulher sem filhos era uma mulher sem valor. Eu não aguentava mais tanta dor. Certo dia, eu pedi ao Senhor que me desse um filho. E eu prometi que eu me entregaria para a sua obra. Eu estava tão angustiada, tão amargurada, que minha voz quase não saía. E o sacerdote achou que eu estava embriagada. Mas o Senhor se lembrou de mim. E depois de um tempo, eu dei a luz ao menino. E assim que ele desmamou, eu entreguei para a sua obra. E ali eu rendi graças ao Senhor, porque ele ouviu a minha oração. Ele atendeu o meu pedido. Quantos de vocês aqui já pediu tanto por algo que parece que nunca vai chegar? Quantos de vocês já imploraram por um milagre que parece que nunca vai viver? Mas eu vim aqui hoje te lembrar de uma coisa. Nós servimos a um Deus que realiza coisas impossíveis. Ana foi um exemplo de fé e oração. E ela nos mostrou que uma mulher de joelho pode mudar toda uma história. Ela nos mostrou que independente da nossa luta, independente da nossa prova, de toda a nossa dor, vale a pena esperar o Senhor. Ele vai se levantar do seu trono e vai agir ao nosso favor. Ela nos mostrou que, independente do tempo da espera, o milagre chega. E ele chega na hora certa, na hora determinada pelo Senhor. O segredo é você esperar e descansar no Senhor, que a vitória vai chegar, não importa o tempo. Jesus Cristo, e hoje eu tenho a minha vida real.
isso. Eu fiz uma canção para demonstrar a gratidão ao perecê-lo. E assim. Você tenha sido um fracassado e as portas estão fechadas para você.